Olá, boa noite a todos que acompanham o Jornal da TVM. Boa noite, Yolanda. Boa noite, Adalberto. Para você de casa. Tranquilo o setor policial nas últimas horas. Ufa, né? É, ainda bem. Muito tranquilo. Apenas uma moto foi furtada no Jardim do Bosque. A polícia não tem pistas em relação a mais este furto de moto que aconteceu aqui em Matão. A Rua do Centro estava interditada 15 de novembro, ali próximo da delegacia. O repórter Luiz Esteves foi conferir na tarde desta quinta-feira o que estava acontecendo. E aí, Luiz Esteves, por que que estava tudo travado, tudo trancado aí? Parece um super guincho. O que está acontecendo aí no centro, Esteves? Conta para mim e para todo mundo que está nos acompanhando. Pois bem, Beto, é isso mesmo. A interdição que houve na manhã desta quinta-feira aqui nas imediações da delegacia aqui do centro foi por uma boa causa. Quem passava aqui, né, pelas primeiras horas da manhã não estava entendendo o que estava acontecendo porque havia ali um guincho enorme e ele continua aqui agora. Esse guincho, ele foi trazido para cá, de uma capacidade enorme que é para instalar uma caixa d'água que irá equipar a delegacia da mulher. Aquela obra que ficou paralisada por muito tempo. E agora ela vai abrigar não só a delegacia da mulher, como também a delegacia aqui do centro da cidade. Então, as ruas aqui do entorno tiveram que ser interditadas na manhã dessa quinta-feira, Avenida 15 de Novembro, aqui a Rua Afonso Macanhã, que é o novo endereço da delegacia, onde será a delegacia também da mulher, e aqui Antônio Arruda de Camargo, todas as ruas aqui na Nova Matão. O pessoal passou por aqui, muitos curiosos não sabiam o que estava acontecendo, então por isso o motivo é esse. Aquele guindaste enorme vai içar e está içando nesse momento uma caixa d'água aí com capacidade para 30 mil litros que irá equipar a nova delegacia. Lembrando que é uma obra que estava paralisada por muito tempo aqui em Matão e agora ela foi retomada ao custo aí de R$ 1.361.000. O prazo de execução de quando ela foi iniciada até o término é de 150 dias, mas conversando ali com o empreiteiro que é o encarregado da obra, ele está me dizendo, né, que as obras já estão bastante adiantadas e no máximo um mês, né, ele quer crer que vai entregar essa obra aí completamente concluída. Então, a razão pela qual essa rua foi interditada hoje, na manhã dessa quinta-feira, e muitas pessoas estavam curiosas a passar por aqui, o trânsito foi interrompido pela Guarda Municipal e também por agentes aqui de trânsito de Matão. É para içar essa enorme caixa d'água, capacidade de 30 mil litros, é uma caixa de aço, né? Ela pesa aí cerca de 6 toneladas, por isso a necessidade de um equipamento tão grande como esse que nós estamos vendo aí nas imagens. Pois bem, Beto, e agora você pode estar se perguntando, né, quem está em casa, por que um reservatório de água tão grande como esse, né? 6 toneladas, capacidade para 30 mil litros. Quem vai explicar a utilização e a utilidade de um depósito, né, com essa capacidade, é o João Borsoni, que é engenheiro e também encarregado aqui da obra da delegacia, de conclusão da delegacia. João, todo mundo que passou por aqui hoje, né, percebeu essa movimentação, ainda bem que não foi uma ocorrência policial, mas chama atenção pelo tamanho do maquinário e também desse reservatório, né? É, o reservatório aí é por caso de incêndio. As normas de bombeiro de incêndio exigem um reservatório de reserva de incêndio de 12 mil litros. Então, aí é 12 mil litros para reserva e o restante dele, complemento, é para consumo interno. Então, por isso de um reservatório grande, porque isso são normas do bombeiro. A gente não quer que aconteça um caso de incêndio, mas caso acontecer, qual que é o procedimento? Que a norma do bombeiro diz o seguinte: tem que ter dois hidrantes funcionando ao mesmo tempo durante 30 minutos, que seria o tempo da viatura do bombeiro chegar para dar o apoio, a continuidade é apagar o incêndio. Então, o reservatório sempre é isso: é uma reserva para 30 minutos estar funcionando, jogando água, para os próprios funcionários terem um curso de brigada, tudo, para manusear esses equipamentos. Então, eles têm autonomia para 30 minutos ficar apagando incêndio. Depois disso daí, o bombeiro chega e aí ele dá continuidade no combate ao incêndio. Isso aí é uma eficiência, né, no combate ao incêndio. E exatamente. E isso são normas, né? A gente tem que seguir normas. O prédio já está há muito tempo aí, as normas eram diferentes, e hoje tem que se enquadrar na norma de hoje para poder tirar o AVCB, que é o alvará do bombeiro. Então, isso aqui é uma obra moderna, então. É, hoje é moderna. Hoje trocou tudo, está tudo moderno hoje. Em termos de segurança, parte elétrica dela, está tudo novo, tudo zeradinho. Então, tá aí Beto explicando e conversando então agora com o responsável pela obra aqui, que é o João Borsoni, falando, né, por que, né, um reservatório de água, né,
dessa capacidade e o que acabou movimentando aqui as imediações da Delegacia da Polícia na manhã desta quinta-feira. Ainda bem que não foi uma ocorrência policial e sim aqui uma interdição por uma boa causa. Pois é, tá aí, né? A obra aí tá quase no fim. Próximos dias aí deveremos ter uma nova DDM aqui na cidade de Matão. Que bom, né? Ótimo feriado prolongado a todos. Lembrando, a Polícia Militar Rodoviária está com seu efetivo todo ele na pista, tá certo? Cuide bem do seu carro aí antes de viajar. Dirija com cuidado. Cuidado com ultrapassagens em locais proibidos. Não use celular enquanto dirige. Não exceda a velocidade. E se precisar da polícia, procure o posto mais perto da Polícia Militar ou, se eles estiverem parados na rodovia, pode parar e pedir informação. Legal? Bom final de semana a todos e até a segunda. Tchau, tchau.